na fazenda do seu Clemente. Havia uma galinha carijó que tinha 7 pintainhos. E o seu Clemente cuidava de toda a fazenda com muito amor, com muito carinho. Mas uns inimigos, querendo tomar posse da sua terra, atearam fogo em redor para destruir a fazenda e destruir tudo que o seu Clemente tinha. Esta galinha carijó, ela ficou apavorada quando ela viu o fogo se aproximando dos seus pintainhos. Ela via também o trabalho do seu Clemente, que jogava água em volta, tentando apagar as chamas. Esta galinha, então, começa a chamar os seus pintainhos, porém, um deles resolve se virar sozinho. E ela fica aflita por causa daquele pintinho que não ouve o seu chamado, mas aqueles que ouviram o seu chamado. Ela então abriu as suas asas e protegeu todos os pintainhos bem junto de si e protegeu com as asas. Porém, aquele pintainho que foi desobediente acabou sendo consumido pelo fogo. A galinha carijó continuou protegendo os seus pintainhos, mas o calor era tão forte, tão insuportável, que só o calor incendiou as suas penas. E as suas penas se queimaram e ela morreu. Passado o incêndio, todos os pintinhos saíram debaixo das suas asas e estavam sãos e salvos. A fazenda é o mundo. O dono da fazenda é Deus, que cuida sempre da sua criação. O inimigo é Satanás, que quer destruir a obra de Deus para tomar posse daquilo que pertence a Deus, porque ele é ladrão, ele é malfeitor, ele veio para matar, roubar e destruir. A galinha é o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que morreu pelos nossos pecados para nos proteger. E o pintinho que morreu no incêndio é o cristão rebelde, ou é o ser humano rebelde, que não ouve a voz do Senhor e não vem debaixo das suas asas. Em São Mateus capítulo 23, verso 37, o Senhor Jesus diz o seguinte: quantas vezes quis eu ajuntar os teus filhos, como a galinha junta os pintinhos debaixo das suas asas, e tu não quisestes. Mas a todos quantos receberam o Senhor Jesus, o Pai lhes deu o poder de serem feitos filhos de Deus.